Eu quero falar sobre a eleição dos 12. E subiu ao monte e chamou para si os que ele quis. E subiu ao monte, Rose, e chamou para ele os que ele quis. Forte, né? Os que ele quis. E vieram a ele. E nomeou 12 para que estivessem com ele e os mandassem a pregar. E para que tivessem o poder de curar as enfermidades e expulsar os demônios. Entendeu, Consuelo? Simão, a quem pôs o nome de Pedro. Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão. O João, irmão de Tiago. As quais pôs o nome de Boanerges, que significa filho do trovão. André e Filipe, e Bartolomeu, e Mateus, e Tomé, e Tiago, filho de Alfeu, e Tadeu, e Simão o cananeu, e Judas Iscariotes, que o entregou. Juliana Cirino. Deus te abençoe, filho. Gonzaga Siqueira chegando, Consuelo Souza. Que essa palavra hoje trate muito comigo e contigo. O que a senhora quer falar? Maria Bernadette, eu quero falar da eleição dos 12. Eu quero falar, Gabriel Henrique, que antes de eu e vocês, antes que fôssemos formados no ventre da madre, ele já nos conhecia. Pastor, na opinião da senhora, todos nós nascemos para a salvação. É desejo de Deus nos salvar? Sim. Mas, Débora, a gente precisa aprender uma coisa muito linda, filha. Que Deus respeita uma coisa minha e tua, chamada livre-arbítrio. O problema não é ter livre-arbítrio. O problema é não saber usá-lo. E se a gente não se decidir por Jesus, ele vai nos respeitar. A Bíblia diz que ele chamou 12 homens. E eu fico maravilhada, queridos, porque são 12 homens que, se você olhasse para eles, como eu olhei hoje, de uma forma mais particular, eu não daria nada por eles. Não daria, Gonzaga, nem Maria Reis, não. Mas quem deu alguma coisa por mim e por você? Pare para pensar isso. A Bíblia diz que ele chamou Simão, um homem sanguíneo, colérico, respondão, nervoso, ansioso, agitado. Mas ele viu qualidades nele, né, pastor? Viu, corajoso, um homem do mar. Eu vi um pedacinho da tempestade no mar da Galileia. A senhora passou por isso? Passei. Uma vez só. Mas não é bonito de se ver e de se passar. Alguém me perguntou em off, Juliana, por que Jesus escolheu tantos pescadores? Porque foram homens preparados às tempestades. Entendeu? Não. O homem que mexe com o mar, ele vê o mar calmo e de repente ele vê quando a maré sobe, ele sabe até o horário. Acredite se quiser. Ele conhece a corrente das águas, a superfície, a profundidade. Ele sabe aonde bate peixe, onde não bate. Tanto que quando Jesus mandou ele lançar a rede, ele falou: Senhor, eu sei o que eu faço. E a noite inteira não bateu nada. Ele falou: vamos fazer o seguinte, joga segundo a minha palavra. Por isso que eu falo que milagre não se explica, se crê. É, pastor, é. Impetuoso,
Pedro era impetuoso. Jesus falou assim para ele: não quero Simão, eu quero Pedro. Pedro? Pedro quer dizer o que, pastora? Rocha, rochedo. O vento não destrói uma rocha, minha filha. A chuva não derruba uma rocha. Tudo que ela passa a deixa mais forte. A rocha, Pedro Coticeiro, Paulo Santos, Silva Santos, ela enfrenta qualquer situação. Por isso, Barney, por isso, Bia, Ângela, que Deus falou assim: eu quero Pedro. Eu não quero Simão. Forte, né, pastor? Forte. Você sabe como é que Pedro morreu? Aliás, Pedro era tão impetuoso que ele falou assim para Jesus: olha, estou contigo em qualquer situação, tá? Vou contigo até a morte. Pedro, antes que o galo cante, 2, 3 vezes você vai me negar. Não sei quem é esse galo, não. Mas eu não. Quem foi fiel? O galo foi fiel. O galo cantou, Pedro. A Bíblia diz que ele chorou amargamente, porque ele se lembrou das palavras do amado. Jesus falou para ele: preciso que eu morra, Pedro. Não, o senhor não vai morrer, não. Vou deixar, não. Jesus exortou ele severamente: afasta de mim, Satanás. O espírito que está te usando agora, Pedro, não é o espírito de Deus. É o inimigo que está te usando. Eu não posso aceitar. Entendeu ou não? Mas o mesmo Pedro, Juliana Cirino, que negou a Jesus, ele se converte no Pentecostes. Ele tem um encontro tão forte, tão sobrenatural. Compartilha que dá tempo, gente. Ele teve um encontro tão sobrenatural com a presença, que ele prega, 3.000 se converte. Nice, ele prega, 5.000 se converte. Ele levanta paralítico, ele ressuscita mortos. Ele só ora e o Espírito de Deus desce, o fogo desce. Uri alabaioshu. Pastor, então depois, sim, o Pedro antes do Pentecoste foi um. O Pedro depois do Pentecoste foi outro. Por isso que é muito importante, Raquel, Rosângela, as pessoas não julgarem a mim e a você, não olhar só para as nossas ignorâncias, porque isso é do ser humano. O ser humano, ele faz 10 coisas certas, mas quando ele faz 1, 2, 3 erradas, nós somos prontinhos, né, para tirar Jesus do trono dele, e julgar, e condenar, e dar sentença. Adélia, então Jesus não tirou as mãos de Pedro. Ele não quer tirar as mãos de mim e de você. Pastor, então, Deus não tira a mão de mim? Não, Rosângela Siqueira. Deus não tira a mão de você, Deus não tira a mão de mim, Deus não tira a mão de ninguém. Pastora, quem é que tira a mão de mim? Talvez, Igor, você me pergunte. Nós mesmos. Quando olhamos para as circunstâncias, quando olhamos, Barney, para quem nós não precisamos olhar, quando olhamos para as nossas fraquezas e achamos que ela é maior, as nossas fraquezas são maiores que as nossas qualidades. Melhor dizendo, que elas são maiores que Deus. Elas não são. Deus não tirou a mão de Pedro? Não. Prova para mim, pastora. Quando ele ressuscitou, ele disse: dá um recado para o Pedro,
que eu me encontro com ele. E ele chega para o Pedro e fala assim: tu me amas? O Senhor sabe que eu te amo. Então apacenta as minhas ovelhas. Cadê o pastor Siboney? Você me ama, menino? Amo. Jesus tem um amor que, na minha opinião, Jesus tem uma perseverança para comigo e para contigo, que, Lu, eu não sei te explicar, minha filha. Lu Faria, toma posse hoje desse amor fiel, desse amor verdadeiro, desse amor zeloso, desse amor glorioso, desse amor perseverante de Jesus por mim e por você. Só está dizendo que não tira a mão de mim? Não. Ainda que teu pai, ainda que tua mãe que te amamentou, numa fraqueza dessas da vida, numa depressão dessas da vida, numa luta dessas da vida, ela tivesse me desamparado ou te desamparado, o Senhor me acolheria, o Senhor te acolheria, Ele cuidaria de nós. É tão profundo que eu falo, mas não é para machucar ninguém. Ele precisava de um óvulo e um espermatozoide para você nascer. Vê se você entende isso. Não entendi. Acima de tudo, você é projeto de Deus. Eu sou projeto de Deus. Não importa de quem eu nasça, você nasceu. Não importa as circunstâncias. Não importa. Você nasceu. Entendeu? Uma vez um menino falou assim para mim: pastora, tô desolado, tô desesperado, quero me matar. Eu falei: por que você quer se matar? Ele falou assim: porque minha mãe nunca me contou. Mas eu sou fruto, porque ela foi uma prostituta. Eu sou fruto de uma prostituição. Falei: abençoada, porque ela não te abortou. Ela trouxe o projeto de Deus para a luz, para a vida. Louva a Deus por sua mãe. E quando ele arregalou o olho para mim, eu falei: oh, não te esqueças que na genealogia de Jesus, que na família de Jesus também teve uma prostituta. Teve? Raabe. Estuda isso. Perfeito só Deus, gente. Essa história de homem e mulher, hashtag perfeitinho, eu nunca confiei, não confio. Perfeito só o amado de nossa alma. E quando alguém te julgar ou me julgar, você diga: nós somos uma obra ainda em construção, tenha paciência. Mas confia, porque o Deus que começou a boa obra é Deus para terminá-la. Você ainda é uma obra em construção. Não exige demais de você. Entendeu? E põe um filtro aqui, que é sempre bom. E deixa entrar somente o que é de Deus. O que louva, o que adora, o que glorifica, o que bendiz, o que exalta, o que nos traz crescimento, amadurecimento, o que nos traz maturidade. Entendeu, Jussara Helena, meu doce? Depois eu quero que vocês ouçam essa palavra em particular, tá? Pastora, então Simão, Jesus falou assim para ele: Simão, não, eu quero rocha. Eu quero rochedo. Isso, vamos deixar aquele que começou a boa obra terminá-la. Verdade. Como é que ele foi crucificado, pastora Solange? 35 anos depois, Siqueira.
35 anos depois que Jesus foi crucificado, Pedro foi crucificado. E na hora da morte dele, sabe o que ele falou? Chegou a sua hora. Você vai ser crucificado como seu mestre. E falou, por favor, me crucifica. Me crucifica, moço. Mas de cabeça para baixo. Entendeu, DJ Silva? Porque eu não sou digno, ele falou, Maria Guiar, porque eu não sou digno de ser crucificado como ele, de ser crucificado de cabeça para cima. Me crucifica assim, mas por favor, me crucifica de cabeça para baixo. Você pagaria esse preço por Jesus? Os apóstolos pagaram. Alguém me perguntou por que discípulos e apóstolos? Porque discípulo quer dizer aluno, aprendiz. Discípulo é aquele que aprende. Discípulo é aquele que anda com o mestre. Discípulo é aquele que não passa na frente dele. E também não pode ficar muito atrás dele. Discípulo é aquele que anda do lado. Discípulo é aquele que aceita ser ensinado, às vezes repreendido, exortado, mas sempre consolado, edificado. E quando o discípulo está preparado, Suelen, Juliana, o que Jesus fez com eles? Deus transformou eles em apóstolo. O que quer dizer apóstolo? Enviado. Jesus os enviou para uma grande obra. Deu-lhes poder para curar os enfermos, deu-lhes poder para expulsar os demônios, para abençoar aonde chegasse. E onde não os quisessem, Vanessa Silva, sai daí. Entendeu, Lu Faria? Sai daí. Não discuta, não briga, não bata a boca. Eles foram apóstolos, pastor? Foram. E foram apóstolos oculares de Jesus. Eles foram testemunhas oculares. Eles conheceram Jesus, eles ficaram com Jesus no mínimo 3 anos a 3 anos e meio. Dormiram com Jesus, comeram com ele, tomaram café com ele. Viram todas as curas, libertação, ressurreição, limpeza de leprosos, paralíticos andando. Entendeu, Érica Borges? Eles viram maravilhas, filha. Mas hoje as pessoas podem ser chamadas de apóstolo? Pode. Apóstolo é um enviado. Mas o apostolado de fundamento vem deles. Vê se vocês me entendem. Jesus, vê se vocês me entendem. Eu quero falar de uma forma bem simples que vocês possam entender. Não quero falar nada teológico, não. Jesus vem, implanta o reino através deles, e é deles que vem vindo, e chegou até nós. Pastor, então eles são o fundamento? Sim. Pastor, eles são os alicerces do cristianismo? Sim. Sim. Eles deram a vida deles pelo evangelho. Eu estou provando isso para você, quando eu estou falando de Pedro. Depois vem o André. O André foi discípulo de João Batista. O André assistiu o batismo de Jesus, viu quando o Espírito de Deus desceu sobre ele em forma de pomba. E ele segue Jesus. O André, o discípulo André, depois o apóstolo. O André era irmão do Simão Pedro. Quem que levou o Simão Pedro aos pés de Jesus? Foi o André. Nós vamos levar toda a nossa casa para Jesus. Mas olha, trabalhar com João Batista também não foi fácil. Foi um senhor homem de Deus. A Bíblia diz que ele foi um caniço arremessado pelo vento. Quer dizer o seguinte,
Pega espiritualmente que eu vou falar. O Espírito Santo fazia assim com ele, ó. Você já viu uma cana ao vento? Um canavial, você já viu? O vento faz dela o que ele quer. Eu não entendi, pastora. O Espírito do Senhor fazia de João Batista o que ele queria. Quando eu estudei isso, me arrepiou. Me arrepiou. Jesus falou que homem nascido de mulher não teve ninguém maior que João Batista. E João Batista o batiza. André vê. E André corre até Pedro e diz: vem, eu encontrei o Messias. E eu quero que você conheça também. Eu vou andar com ele, você também vai. Eu quero conhecê-lo ainda mais. E você também vai. E a gente vai ser um com ele. E você também vai. Entendeu, Flávia? Ele vai. Sigam. Não olhem para a circunstância. Alguns de vocês que estão me vendo hoje, vocês olham muito para os problemas. E Jesus mandou dizer para você: para com isso. Problema vem e passa, desaforo vem e passa, perseguição vem e passa, entendeu? Nilza, Lucimara, a luta vem e passa, o cansaço vem e passa, os desaforos da vida vem e passa, mas o meu e o teu, o nosso amado, ele permanece. André foi discípulo de João Batista, seguiu Jesus e apresentou Simão Pedro a ele. Morreu em Acaia, na cruz em forma de X. O que é isso, Cristina Miranda? Pastora, filha, ele foi crucificado numa cruz em forma de X. Sofreu muito, pastora, esses homens, demais da conta. Quando eu estudo a vida desses homens, eu tenho vergonha de falar na minha vida. Eu tenho vergonha de falar que eu passo por luta. Entendeu, Marina? A nossa luta perto desses homens. Mas luta é luta. Mas eu vou te ensinar uma coisa a partir de hoje, que eu fiz um voto com Deus. Toda luta que tiver, só louva, só glorifica, só adore, só bendiga o nome do Senhor. E a solução vai estar chegando na tua mão. Eu profetizo isso a partir de hoje. Em nome de Jesus. Pastora André. André quer dizer homem viril. Forte. Morreu numa cruz. Em forma de X. Por amor ao Evangelho. E o apóstolo Tiago, pastora? O filho de Zebedeu, o irmão de João, pastor Elza Borges. Esse Tiago, que foi um dos mais próximos de Jesus, foi discípulo, depois apóstolo. 10 anos depois de Jesus, ele foi decapitado. O nome dele quer dizer o seguinte: aquele que vem do calcanhar, aquele que agarra as oportunidades. Mas ele agarrou a maior oportunidade da vida dele, que foi conhecer Jesus, andar com Jesus, viu a morte e a ressurreição de Jesus, participou do Pentecostes, foi poderoso nas mãos de Deus. Se esses homens pudessem me ouvir hoje, te ouvir, eles não podem. Quem parte com Deus não tem contato com a gente aqui embaixo. Guarde isso, isso é Bíblia. Mas se por acaso, eles nos ouvissem hoje, eles diriam para mim e para você: para mim, viver é lucro, morrer é Cristo. Faria tudo de novo. Entende, não? Quando você é possuído pela presença de Deus, pela unção de Deus, você é possuído por uma fé, por uma coragem, por uma certeza, por uma esperança, por uma verdade, que você não foge. Pastor Solange, vamos orar porque está morrendo, está apanhando, está morrendo muita gente.
em tal país comunista, da África. Meu filho, minha filha, eu vou orar para que eles continuem sendo fortalecidos. Porque o que eu tiver que passar pelo amor do Evangelho, você tiver que passar, e eles também, ninguém passará por nós, e nem por eles. Sou muito lúcida a esse respeito. Se é aquele que agarra uma grande oportunidade, agarre a salvação com todas as suas forças e não a deixe. E o Tiago, filho de Alfeu, o menor, pastora, também morreu decapitado com 99 anos e primeiro espancado e apedrejado. Pastora, mas homens que Deus ressuscitou os mortos, fez maravilhas. Eles pagaram um preço para dizer para mim e para você: você tomou a cruz? Não deixa ela mais não. Segue em frente. É como se esses homens olhassem para mim e para você e falassem assim: não seja covarde, não seja tímido, não seja medroso. A tua vitória não está aqui acima de tudo. A tua vitória está em Deus. E João, o apóstolo do amor, pastora? Quando Jesus foi crucificado, ele tinha no máximo 17, 20 anos. O João, ele era novinho, e era carinhosinho. Sabe aquele filho que fica abraçando o pai, beijando o pai? Ele era assim com Jesus, gente. Mexeu com os ciúmes dos outros? Mexeu. Sai daí, menino! Ele não saía. Ele ficava assim deitado no ombro de Jesus. Ele era um menino quando Jesus esteve aqui com ele, trabalhou com ele. Mas deixa eu contar uma coisa para vocês a respeito desse João e Tiago, filhos de Zebedeu. Eles não eram tão bonitinhos quando Jesus os pegou, não. Por quê? Provo. Eles eram chamados de filhos do trovão. Para cada desaforo que você me fizer, um grito. Para cada estouro, uma pedrada. Chegou para Jesus e falou assim: Jesus, não sei se ele ou o irmão dele estão curando enfermos, expulsando demônio em teu nome. Cheguei lá e mandei ele calar a boca. Parar. Você não pode parar, você não é dos nossos. Você não pode. Jesus falou: por que não? Por que não? Quem não é contra mim é por mim. Deixa ele. Quem não espalha, junta. Deixa ele. Entendeu, Helenice? Deixa ele. Deixa ele. Jesus, manda descer fogo do céu para eles. Aí Jesus falou assim: Dalva, Bia, faz isso não. Eu não vim para isso não. Entendeu? E o João, o apóstolo do amor, pastor? Era nervoso, era explosivo, brigão, filho do trovão. Bum! Mas Jesus trabalhou com ele na vida dele. Mas deixa eu falar uma coisa importante aqui. Ele se deixou trabalhar. O grande segredo não é o que eu sou ou o que você é. É o que eu e você permitimos, deixamos Deus fazer. Verdade, pastora? É. Deixa Deus falar. Deixa Deus operar, deixa Deus tratar, deixa Deus curar, libertar, transformar, mudar o meu caráter. Ele muda o meu caráter através do Espírito, da palavra. Nós temos que ter o caráter de Cristo para a gente entrar lá em cima. A nossa personalidade, presta atenção nisso, ela não é mudada. A nossa personalidade, ela é moldada. Ela é arrumada.
ela é melhorada. E nós precisamos deixar Deus fazer isso. Porque senão fica simplesmente uma religião. O que você é? Eu sou religioso, sou religioso. Minha religião, minha religião. Não. Vamos deixar aquela, sabe, a verdadeira religião que é Jesus para mim, porque ela liga, ela nos religa ao Pai. Entendeu? Ele quer nos fazer como antes da queda. Foi Adão. Isso é profundíssimo, gente. Nada contra a minha religião, não. Não estou falando contra ela, não. E nem contra a sua. Mas eu estou dizendo que nós temos que ser reino em qualquer lugar. Nós não podemos ser de Deus dentro de um lugar de oração. Em onde eu e você estivermos, nós temos que mostrar Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador. Vamos lá, pastor. E aí? Do que João morreu? Do que João morreu? Morreu de causa natural. Com quantos aninhos? Janaína Tavares, Gideucina, você quer saber, filha? Com quantos aninhos João morreu, Gil? Ele morreu com 100 anos. Que João é esse, pastora? O João que enxergou o Apocalipse, que escreveu o Apocalipse. O João que foi arrebatado. O João, Rogéria. O João que, segundo o estudo que eu tive dele, jogaram ele numa panela fervendo de azeite. Você sabe o que é azeite fervendo? Não. Óleo fervendo mesmo. Jogaram ele saiu nadando do outro lado. Se quando ele estava velhinho, sabe? Ele andava assim, segurando uma bengalinha, assim. Aí que eles levavam ele velhinho, para a igreja. Apóstolo João, está aqui João, que conheceu Jesus, que andou com Jesus. Que deitava no ombro, no colinho de Jesus. Prega para nós, pastor. Filhinhos, amai-vos uns aos outros, porque o amor é de Deus. Entendeu, Ricardo, Igor? E aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Ele morreu aos 100 anos, foi preso na ilha de Patmos, que é um lugar que eu tenho muita vontade de conhecer. Já não conhece? Não. Morreu na ilha de Patmos, velhinho. Morreu na ilha de Patmos? Não, desculpa. Passou pela ilha de Patmos, saiu de lá. Acho que ele morreu em Éfeso, gente, eu não tenho certeza. Mas ele morreu velhinho. 100 anos. De que morte? Morreu de maduro. Pastor, e o Felipe? O Felipe que falou assim, Jesus, mostra o meu pai. Ele falou, ô Felipe, meu filho, quem vê a mim vê o Pai. Foi para esse menino que Jesus falou, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Felipe quer dizer amigo de cavalos. Foi o Felipe que trouxe Natanael para Jesus. Foi o Felipe? Foi. Ele foi espancado ou apedrejado até a morte. Pastor, então Deus usou esses homens, mas eles pagaram um preço. Eles pagaram um preço para que o evangelho chegasse até mim e você. Colocado em um saco e jogado ao mar, segundo a tradição. Pastora do céu. E Mateus, o coletor de impostos, pastora, que era odiado por todos os judeus. Mateus, que quer dizer dádiva de Deus, dom de Deus. Mateus quer dizer isso, o coletor de impostos, dom de Deus, presente de Deus, dádiva de Deus, morreu a golpes de espada. Mas todos eles fazendo a obra.
levando o evangelho para muitos e muitos lugares. É isso que vocês precisam saber. E o Tadeu, pastora? O significado do nome dele é coração ou peito. Olha o significado do nome dele, coração ou peito. Ele morreu de flechada. Recebeu uma flechada lá na Pérsia, não sei se na Etiópia, para aqueles lugares lá, e morreu. E Simão Zelotes? Eu vou contar uma coisa para vocês a respeito de Simão Zelotes. Por isso que eu falo para vocês, Jesus é maravilhoso, né? Ele fazia parte de um grupo chamado Zelotes, que odiavam os romanos, matavam os romanos, perseguiam os romanos. O que eles pudessem fazer para acabar com a raça dos romanos, eles faziam. Porque eles não aceitavam ser escravos de Roma. E quando Jesus nasceu, quem dominava era Roma, né, gente? A gente já sabe. E aí, resultado, era um grupo de extremista. Pastor, mas Jesus tinha uns discípulos assim, a senhora não fala muito isso aí, não fala alto. Não, tinha sim, tinha. Fica calmo. Entendeu, Lucimara Sandra Santos? Tinha. Simão Zelotes era assim, quando ele chegou até Jesus, queria matar os romanos, queria matar os inimigos, acabar com a raça deles, rogar umas pragas, mandar cair fogo do céu. Sim. Mas como é que Jesus escolhe um cara desse, pastora? Sabe qual é o significado dele, do nome dele? Aquele que ouve. Ele era revoltado. Jesus pegou ele e trabalhou na vida dele. E ele tinha um dom. Ele sabia ouvir, ele parava para ouvir. Está aqui um dos grandes segredos dos teus milagres e dos meus milagres. Saiba ouvir. Meu Deus, me ajuda. Fala aí, Deus me ajuda. Ele ouviu Deus. E Deus, através de Jesus, trabalhou tanto, mas tanto na vida dele. E ele ficou bom. E foi extremamente usado por Deus. Não me fala? Sim. E como é que ele morreu? Morreu crucificado também. Todo mundo seguindo o mestre. Percebeu isso, não? Eu queria ser apóstolo. Não sei se depois dessa você vai dizer amém, né? Pastora, e conta aí pra mim, pastora. E o Tomé? Aquele incrédulo. Aquele que era chamado de Dídimo, de gêmeo, que quer dizer gêmeo. Aquele que só acreditava no que ele via, onde ele pudesse colocar a mão. Como é que é? Jesus ressuscitou? Não acredito, não, mãe. Se eu não colocar minha mão aqui, se eu não colocar minha mão aqui, se eu não colocar minha mão aqui. Não acredito, não. Jesus chegou para ele e falou assim: vem cá, Tomé. Põe a mão aqui, põe. Senhor. Só porque você está me vendo, você creu, é? Tomé é bem-aventurado aqueles que me viram, mas mais bem-aventurado aqueles que não me viram e creram. E dentre eles está eu e você. Eu não vi, é o meu sonho. Eu não pus a mãozinha aqui. Não pus a mãozinha aqui, gente. Mas eu creio nele e você também, porque a fé vem pelo ouvir e ouvir da palavra. Pastora, Jesus fez maravilhas na vida dele? Fez. Levou o evangelho e fez maravilhas para outros lugares? Fez. Eu não sei se está certo o que eu estudei, né? Porque às vezes uns estudiosos divergem dos outros. Você sabe quem que sabe perfeitamente sobre isso aqui que eu estou falando? A Igreja Católica. Ela sabe. Mas e aí, pastora, fala para mim, como é que São Tomé morreu? Segundo a tradição, ele morreu. Uns dizem que ele morreu enquanto ele orava.
e estava orando assim, uma flecha pegou ele. Outros dizem que ele foi lançado em uma fornalha na Pérsia. Lá tinha dessas coisas também. Bom, jogado numa fornalha ardente, com fogo aceso 7 vezes mais, tipo Sadraque, Mesaque e Abidnego. E uma flecha. Mas o que ele estava fazendo? Ele estava orando. Tá bom? Pastor, e o Matias? Aquele que... E o Judas Iscariotes? O Judas Iscariotes, eu estava estudando sobre ele, ele é um gênio. Um gênio? Um gênio. De todos os apóstolos, o mais inteligente, na minha opinião, foi Judas. Ah, me desculpa, eu vou discordar da senhora, que se ele fosse inteligente, ele tinha feito o que ele fez. Estuda um pouquinho sobre a psicopatia, uma hora. Existem vários graus da psicopatia. A leve, a moderada e a grave. Você vai entender. Ele foi inteligentíssimo. Ele foi um gênio. Mas ele levou para o outro lado. Mas Jesus, por que Jesus aceitou um cara desse, pastor Solange? Porque ele foi aquele que foi usado para cumprir a escritura. A natureza dele. E guarde o que eu vou te falar, tá? Vai ter sempre um Judas no meu caminho e no teu. Vai ter, pastor? Vai. E Jesus soube trabalhar, né? Soube. Ele veio para cumprir a escritura, gente. A Bíblia diz, vocês lembram que eu li no início, Júlia HC, pastora Diva Rosa, que todos aqueles que vieram a Jesus, porque ele quis. Como é que eu vou chegar agora e questionar ele? Você não tem essa natureza para trair Jesus, para vendê-lo, para levá-lo à morte. Você não tem essa natureza, mas ele tinha. Então, pastora, dá glória a Deus. Entendeu, Denis Vinícius? E o Matias, pastor, que ficou no lugar dele, o que a senhora achou dele? Outro que Deus usou com maravilhas. E depois termina a vida dele amarrado, apedrejado e crucificado. Deixaram ele num estado lastimável. Pastora, não teve... Olha, de todos os apóstolos, o que teve uma morte mais bonitinha foi a de João. Ah, eu quero ser o João. Sim, tá bom. Hoje no Som das Águas, o Mar da Galileia, meus amores, ele vem ensinar uma coisa muito importante para mim e para você. Não foi você que me escolheu. Não fostes vós que escolhestes a mim, mas eu vos escolhi a vós e vos nomeei para que vades e deis fruto. E que o vosso fruto permaneça, a fim de tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, ele vô-lo conceda. Deus está dizendo o seguinte: seja um ramo, aceite as podas de Deus, dê frutos, porque uma árvore é conhecida pelos seus frutos. E que esses frutos você trouxer ao Senhor Jesus, que eles permaneçam. Você me entende? Confia nesse Deus. Busque a presença de Deus. Adore-o na beleza da sua santidade. Seja dele em qualquer situação.
E foi o que eu disse ontem, todos vocês têm um chamado de Deus. Você tem o chamado para ser filho de Deus, você tem o chamado para louvar a Deus, para adorar a Deus, para servir a Deus. Não entra não quero usar essa palavra, mas não entra nisso que ministério é só do pastor, só do apóstolo, só do mestre, só do evangelista. Não. Tenha o seu ministério. Você está dentro em um deles. Quando você está evangelizando alguém, você é um evangelista. Você está guardando um tempo, ligando para uma pessoa, marcando um encontro, tomando um chá, expondo o evangelho na hora certa. Até eu dei risada, peço até perdão de alguém que falou assim para mim: ai, pastor Solange, eu pregando, eu chamando eu pregar o evangelho, eu preguei o evangelho, mas eu fui demitido. Eu falei, mas peraí, bem, que horário que você foi pregar o evangelho? Ele falou, eu estava trabalhando, a pessoa chegou, eu fui pregar o evangelho. Eu falei, não, amor, o evangelho você tem que pregar numa hora de almoço, hora de trabalho é de trabalho, hora de entrar, bater cartão, é sério. A Bíblia fala que a gente tem que orar, mas tem que, acima de tudo, o quê? Vigiar. Mas Deus sempre vai abrir uma porta, vai abrir uma oportunidade para eu e você falarmos desse amor, dessa salvação. Mas você entende que para chegar apóstolo é preciso chegar a ser discípulo primeiro? Que para ser Moisés é preciso ser Josué? É mais ou menos isso. Vamos aceitar Deus trabalhar na nossa vida, tá bom? E Deus tem, Dalva Garcia, Deus tem, Sávio Marcenaria, Deus tem um chamado para cada um de nós. Às vezes você tem o dom de socorro, sabe quando a pessoa precisa de um hospital, de um médico, e você tem o dom de socorro, eu acho essa coisa mais linda que tem. Às vezes você tem o dom de conselho, de aconselhar alguém. Às vezes você tem um dom de levar a palavra, um dom de ouvir, orar pelas pessoas, curar as pessoas. Não é só levar para uma igreja, acompanhar até a pessoa poder andar pelas suas próprias pernas. E quando Deus levantar essa pessoa, não é ficar assim, não, é ficar do lado e deixando que Deus a use poderosamente. Isso é ministério. Você sabe quantos pastores, filhos na fé eu tenho? Mais de 40. Hoje a senhora quer estar lá no lugar deles? Ser maior que eles? Não. Eu quero ficar na retaguarda, intercedendo, aconselhando, abençoando, aprendendo, ajudando. Pessoas despreparadas é um problema, mas pessoas preparadas é como diamantes para Deus, que batem palmas quando Deus levanta quem Ele quer e usa quem Ele quer. Que Deus tenha filhos altruístas, que Deus tenha filhos abençoadores, que Deus tenha filhos que se alegrem com quem Deus deseja usar. Mas se quem Ele usa me machuca, deixa isso com Ele. A justiça não fica bem nem para mim nem para você. E segue em frente. Quando Nazaré não quis saber de Jesus, ele não ficou chorando, não ficou depressivo, não ficou hashtag depressivo. Ele seguiu para Galileia e foi ouvir o som das águas na Galileia. O mestre que andou na Galileia se chama Jesus de Nazaré. Agora está comigo, alegra minha vida, é uma bênção.